Cada um aí fazer a feira. É isso aí, amigos. Tô com a minha família aqui, minha mãe, meus primos, minhas tias, fazendo uma viagem aqui pro interior de Pernambuco, onde eu moro. Né? Saímos do Cabo de Santo Agostinho, já estamos passando de Vitória já, para chegar de Limoeiro, Passira, uma cidadezinha chamada Bengala. Quem não conhece aí. É um interior muito, muito legal, tenho família lá, bonitinha. Aí tô gravando aí, registrando aí pra você. Qualquer coisa aí é só. Essa aqui é Feira Nova? É. Terra da farinha. É, aqui fabrica a farinha pra gente comer. É, eu já vim falar mesmo. Agora eu lembrei. A próxima agora é Limoeiro. Limoeiro, Limoeiro é conhecido. Quer comer alguma coisa? Não, eu digo assim de parar. Pra lá é Limoeiro, né? É, aí é Limoeiro. Pô, o ponto tá lá embaixo.
vê ninguém, né? É domingo também, né? Domingo, a maioria já tá perdendo os buracos do lado de cachaça. Olá amigos, aí acabamos de chegar no interior, né, que eu tava falando aí no vídeo. Uma viagem hoje que eu fico com a minha família. Está aqui meu primo Jardes, grande amigo. Já teve canal, mas agora ele desistiu, não tá com canal mais. Vou partir pra bastante ali, tá, ali já é a casa aqui que fica. Ali tá minha família ali. Vem uma turma de gente, primo, tia. Aqui é uma casinha super legal, tá? Que fica ali, ó. Dos meus primos. O lugar aqui é bem agreste mesmo, tá? E nesse tempo tá seco, como vocês estão vendo na imagem, mas é muito legal aqui. Pra mim que gosto de fazer o registro de pássaro, como tá no canal, né? Aqui eu já vi umas espécies que eu não tinha visto ainda. Vocês vão conferir aí depois no canal. Umas espécies de passarinho muito legal aqui que tem. Aguarda que tem coisa boa, né? A estrada boa é porque você vou gravar muita coisa ainda, que a gente tá só começando, chegou agora, né? A montanha que tem. A internet daqui vem lá de cima, aquele morro. Vou dar um zoom aí pra vocês. Ó, como é longe. Aqui, como é agreste, tipo, quase puxando pra acertar, né? As coisas mais difíceis, né? Como água. Esse tempo aqui tá seco. As plantações já tirou tudo, já tá seco, é milho. Mas lugar bom, tranquilo. Pra quem gosta, né, Roberto? O lugar é sossegado. Oxe, gostei demais. É tranquilo. Aí vocês vão ver coisas mais boas por aí. É isso aí, continua no vídeo que tem muita coisa boa aí. Tá ali, ó. Família legal ali. A casa como é bonitinha. Ele cria animal aqui. Mas a família é assim, quando se reúne, já começa a contar os defeitos dos outros. E quando a gente vê aqui, é lindo. Aqui pro Cabo, né, a gente mora, é longe. O Cabo é 100 km. 150. Meu primo lado tá dizendo, olha aí. As vaquinhas ali, fica tudo. Como mais cacto, né? Tá ali o cacto, porque não tem grama, não tem nada aqui, né? Já tá bonitinha as vaquinhas, né? Lindo demais o lugar, gostei. Já vim aqui umas vezes, tô vindo de novo e. Outra vez que eu vim, não tinha canal ainda, mas agora eu decidi registrar. Aqui dali minha mãe, minhas tias, primos. Tudo ali, batendo papo, povo lá no churrasco lá atrás. Depois vou fazer umas imagens aí pra vocês. Casinha, como é bonito. Eu nem sei se foi vendido, não é verdade não. Se quem não liga aquela filmagem que a gente fez na casa de vovó? Quem era tua avó? Depois de 10 anos a gente tá assistindo. Quem era tua avó? Quem era? Não sabe na internet? Não, já viu mesmo. Eu paguei, eu gostava demais. Mas é até? É viga? Tá lá, as casas tá lá. As casas tá tudo embaixo. Eu mesmo não quero ir andando da
caminho ali, ó. É. Se for um caminho descendo aqui, ó. Direto, né? Aí ela aperta. Mas tem que ir por ali, ó. Por lá é mais longe ainda. E se for por ali, lascou. É mais longe ainda. É porque aqui vai dar nessa casa. Onde ficar descer aqui, ó, é mais perto. Mas é muito mato. O mato tá bom. Eu não tô podendo nem ficar em pé. Ah, sim. Eu pensei que era cansado já. Não pode ir muito de noite, não. Nunca não. Só pra casa de povo, não. Só vim pra aqui e pra cá. Dá uma zebra no carro aí. Não, mas tem que pensar os dois. Se pensasse só bem, só tinha um aqui era rico. E a rica? Eu não sou rico, graças a Deus. Da graça de Deus. Sim, não vem a luta, não, hein? Ah, mas você tem que pensar rico de Todo meio é meio de ganhar muito dinheiro, não é. Tem um meio que é só do prejuízo. E tem um meio que o caba ganha um dinheiro. Não, mas todo meio ganha, não deixa de ganhar. É, mas tem um meio que é de prejuízo. Nada é igual. Nada é igual, não. Pronto, o outro meio pra mim já foi bom. Esse meio já foi marrinho. E carro quebrou, força encheu. É, não sei o quê. Vem muito que coisa. Acho que ele tá com medo. Tá com medo ainda? Outro, como é que é prima dela? É dela, daquele menino do marido da... Ô, né? Vó, menina! Isso é cabra, né? Cabra. É tudo gobinho, safado. Ô, mamãe! Olha o buchão de gota, mas buchão! Ali é o macho. Mas morou aqui, ó, José. Quando ele... foi? Olha, com água aqui, olha. Era uma casinha de palha. Ih, é.
Calma lá! Era a família do meu irmão. Era minha avó. E minha avó. A mãe de mãe morou ali. Aquela casa, era uma casa de barro. Era essa aqui, não? Não. Aqui é a casa de vira. Não era aqui, não. Derrubaram, caiu. Tem uma velhinha aí quando a gente vê uma vez. A avó caiu, né? Caiu. É. Era aqui? Era. Ah, é bem legal, tava cheio de milho ali do lado. É, agora tá cheio de mato. Aquele tempo era mais molhado, né, quando a gente vinha. É o tempo. Ah, eu tô filmando. É, tá assim. Tô filmando é melhor. Tá filmando? Não, isso daí pode ser bravo, né? Eu vou virar aqui com as meninas, com as meninas de manga ali, botava tanta manga, né? Agora morreu tudinho. Era assim de manga. Aquele menino disse que foi a seca. Ah, pô, ele tinha um rio que a gente pescava, pegava, era... Se lembra dos pais da manga, que era muita manga, era meninazinha. Ali era manga. Era. É maior que velho, não, isso é mato. Não vou lá naquela casa velha, né? Vou nada. Por quê? Não, bosta não. Ai, vou levar um pouquinho. Não chega lá, velho. De quem é essa terra agora? Deles ainda. Dá uma cagada aí. Vai, é machista. Aí tem o pé de manga ainda ali, não é? É, mas não bota não. Tinha um pé, aquele grandão ali, ó. Já vem que a gente vê. Ele bota... Ó, cuidado, pode ser brabo, viu? Não, nada. Ele já tinha batido na região. Cadê o dono dessa terra? Onde é que ele? Confia pra ele baixar a casa. Zezinho, rapaz, deu um telefone, falou que foi de lá, mas não sei onde é a casa dele. Ele moeira a casa dele. Olha, filma aí assim, diabo. Mas isso aqui é um pé de caju, né? É não, pai. Não, é. Busquei a garoba, pai. Eita, cavalo, agora vai aqui, se pega. Esse não é do bonito, né? Não. É do bonito. Oxe, é pra onde, homem? Olha que é machixe, mãe. Vai perder, sim. É do povo, né? De manhã. Já tá rindo. Já tá rindo mesmo. Diabo, José, que é ali. Mas tá nada, tá agindo. Bora lá. Mas por que o povo não tirou? Porque não precisa. Dá-lhe boi. O boi tem medo. Pode ser que depois, né? Ele gosta da senhora, mãe. Ele só vai atrás da senhora. Ele só vai, ele gosta de... Mas vai que atrás da tua mãe? Olha, é macho, viu? É boi, é brabo, hein? Cuidado na hora de estar da tua mãe. Só que quebra aqui, não pique, né? Ah, era aquela ali, mãe. Não era essa aqui, não. Era aquela casa ali. É, um... O milho era ali embaixo, mãe. É, tá gordinho. Olha o cabrito, olha o cabrito. Olha o cabrito, olha o cabrito. Vai cagar. Olha aí como tá gordo, tá buchudo. É. É gordura, despeitada, porque nem já tu vai se gravar. Tá inchada. Ela é novinha. Tá inchada comendo mato seco. Isso é palma que eles botam. Cacto, né? Eu acho que esquece mais, né? Tá seca, né? É, tá seca. Dá uma lupa no YouTube? Não choveu aqui não, né? O tempo desse já tá assim. Vai lá, Olga, porque pra não desaparecer filmagem. Queixo. Tá não. Queixo. É a foto.
gravador não pode, pode ficar sem tira comer. Vídeo. Ah. Mas depois quem é que vai filmar? Paraná, eu vou logo. Vai ter que beber logo essa refrigerante. É, não pode. Isso é José que tá se afogando nas abelhas. Tá... Toma com tudo, Zé. Vai, papai. Então vai tu. Já limpa a vista. Aqui é que eu pensando em quem deixou. Curuço. Já fez. Jardim. Tem água ainda. Jardim aqui. Jardim. Olha, Poponzinho. Jardim. É, mãe. Estamos aqui no meio do sertão. Não, mas lá tem mais ainda. Eu tomei quase a metade. É, mãe, é Pacira. Estamos em Pacira. Pacira. A Jardim tá muito salgada. Tá não. Cachorro. Vamos lá. Olha a bengala, estamos em bengala, estamos em bengala. Ela é maior. Mandou buscar a mulher no Paraguai, tá vindo de novo. Ali, Bernardinho, estamos em bengala. Bacira, nós chamamos. O menino de mamãe está feliz, porque está passeando. Ele tá, tava gravando. Só com água santara. Eu como água santara. Sabão. Sabão água santara tem que ser tudo. Ela quer vir pra cá, o senhor? Ela é mais um velhinho assim. Bom junto. Ele dá coisava.
Vai, tira logo das duas, João. Depois a gente... Olha pra roga, mano. Bom dia. E... Mas aquele dia que ele veio, lá naquela vez que ele veio, não foi, não. Foi o tio que morreu e tia que ele veio. Agora vamos adorar, né? Eu vim pra o de tio. Ah, Nina, que eu tava aqui falando. Mas você viu que ele veio quando pegou o carro da... Mas eu não sei. Ele veio pra quem eu.